e recebereis poder. 8 de fevereiro. A imagem divina restaurada. E vos renoveis no espírito do vosso entendimento e vos revistais do novo homem, criado segundo Deus, em justiça e retidão precedentes da verdade. Efésios capítulo 4, versos 23 e 24. No plano de restaurar nos homens a imagem divina, foi estipulado que o Espírito Santo atuasse na mente humana e fosse, como a presença de Cristo, uma influência modeladora no caráter humano. Aceitando a verdade, os homens também se tornam recipientes da graça de Cristo e dedicam sua santificada capacidade humana à obra em que Cristo se empenhou. Os homens tornam-se cooperadores de Deus. É com a finalidade de tornar os homens instrumentos para Deus que a verdade divina é inculcada no seu entendimento. Pergunto, porém, à Igreja: tendes correspondido a esse propósito? Tendes cumprido o desígnio de Deus, difundindo a luz da verdade divina, espalhando por toda a parte as preciosas gemas da verdade? Quais não devem ser os pensamentos dos anjos de Deus ao contemplarem a Igreja de Cristo e verem quão vagarosa é a ação dos que professam ser seguidores de Cristo para transmitir a luz da verdade ao mundo que jaz em trevas morais? Os seres celestiais sabem que a cruz é o grande centro de atração. Sabem que é por meio da cruz que o homem decaído deve receber a expiação e ser colocado em harmonia com Deus. Os concílios do céu estão olhando para vós que pretendeis ter aceitado a Cristo como vosso Salvador pessoal, a fim de ver que tornais conhecida a salvação de Deus aos que jazem em trevas. Estão olhando para ver que estáis tornando conhecido o significado da dispensação do Espírito Santo. Como, através da atuação desse agente divino, as mentes de homens, corrompidas e maculadas pelo pecado, podem perder o encanto pelas mentiras e apresentações de Satanás, volvendo-se para Cristo como sua única esperança e seu Salvador pessoal. Cristo diz: eu vos escolhi a vós outros e vos designei para que vades e deis frutos e o vosso fruto permaneça. João 15, 16. Como embaixadora de Cristo, insto com todos os que leem estas linhas para que prestem atenção durante o tempo que se chama hoje. Se ouvirdes a sua voz, não endureçais os vossos corações. Hebreus capítulo 4, verso 7. Sem esperar um só momento, perguntai: que sou para Cristo? E que é Cristo para mim? Qual é meu trabalho? Qual é a natureza do fruto que estou produzindo?